como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista do Rio Grande do Sul, especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. Neste vídeo eu quero falar para você sobre uso de polivitamínicos, de suplementos minerais, de uso de antioxidantes tão falados atualmente. É bom? Não é bom? Tem indicação? Não tem indicação? Se tiver indicação, qual utilizar? Eu gostaria de inicialmente convidar você, é um convite, para você se inscrever no nosso canal aqui chamado Planeta Intestino, que nós falamos de vários assuntos específicos da saúde. Aqui embaixo está escrito inscrever-se. Clique ali, é totalmente gratuito. Aqui no nosso canal nós não vendemos absolutamente nada, nem curso, nem palestra, absolutamente nada. O nosso canal é puramente informativo, de assuntos com altíssima qualidade especializada, com comprovação científica. Nós não falamos nada do que eu, Dr. Fernando Lemos, acho, ou que algum especialista específico acha. São apenas coisas com comprovação científica, que você pode usar para a sua vida. E o principal que eu peço para você, nós não cobramos nada, mas tem uma coisa que eu peço, se você puder me ajudar, compartilhe esse vídeo. Aí diz compartilhar em algum local, você pode clicar aí, compartilhe em grupo de WhatsApp, no Facebook. Vamos divulgar informações sérias, especializadas e ajudar pessoas no mundo, não só no Brasil, né? Que às vezes uma orientação de saúde bem dada, você livra a pessoa da morte. Ok? E você fazendo isso, não custa nada você compartilhar o vídeo, ok? Então inscreva-se no canal, se você quiser ativar o sininho que vai aparecer. Quando você clica naquele sininho, você vai ser avisado que nós estamos com publicações inéditas, publicações novas aqui no nosso canal, ok? Compartilha. E outra coisa que eu peço para você, que é importante aqui para o nosso canal, ainda mais que nós não temos fins lucrativos nenhum, clique no like, dá um ok, dá um joinha aí, que é interessante e importante para a nossa pontuação aqui no nosso canal do YouTube, para nós continuarmos crescendo e chegarmos logo, logo na faixa dos nossos 2 milhões de inscritos, né? Já batemos quase 50 milhões de visualizações graças a vocês, e países dos 5 continentes estão ligados aqui com o nosso Planeta Intestino. Porque viram o quê? Eu digo, não viram nada demais em mim, né? A única coisa que eles viram é uma credibilidade de falar de assuntos sem nenhum interesse de conotação financeira. E nós não somos patrocinados por nada, por nenhuma marca, por nenhum tipo de medicamento, por nenhum tipo de laboratório, justamente para sermos totalmente isentos, ok? Vamos lá. Uso de polivitamínicos, ou suplementar algum tipo de vitamina específica. O uso de antioxidantes tão prescritos até mesmo por médicos. Antioxidantes manipulados. Tem benefícios? Não tem benefícios? Apenas quero trazer um dado importante para você, aqui do Brasil, né? E mais ou menos isso se reflete em países da América do Norte e no continente europeu. Uma pesquisa feita pela Anvisa aqui no Brasil chegou à conclusão que 54% dos lares brasileiros, alguém usa algum tipo de polivitamínico, algum tipo de vitamina, comprado em farmácia sem nenhuma orientação ou indicação médica, né? Logo, esse número 50 e poucos% é um número alarmante. Eu esperaria que fosse uns 10% ou talvez 5%, ok? 54% dos lares tem alguém usando algum polivitamínico. Por isso que é um assunto que deve ser falado, deve ser compartilhado. Nós temos que fazer esse vídeo correr o mundo, ok? E porque nós também sabemos o seguinte, né? Essa indústria farmacêutica do polivitamínico é uma indústria que não é milionária, é bilionária. Tem propagandas em âmbito mundial que são propagandas milionárias. Então os fundos e os ganhos chegam a ser bilionários, falando em dólares, né? Não é só aqui no Brasil que tem essa grande aumento do uso desses polivitamínicos com o objetivo de trazer benefícios para a saúde, ok? Então vamos começar com dados que eu vou frisar. Não fique aí do lado do vídeo aí brabo comigo, com o Dr. Fernando Lemos ou com alguém. São dados de estudos sérios. Foi feita uma revisão sistemática muito interessante desde o ano 2012
até o ano de 2018 sobre o uso de polivitamínicos. E essas grandes meta-análises, que são estudos de grandes centros que se uniram para pesquisar, chegaram a uma conclusão que eu já vou falar de início aqui. Que a imensa maioria dos usos dos polivitamínicos não trazem benefício algum para a tua saúde. Vou repetir, que o uso de polivitamínicos, suplementos vitamínicos e antioxidantes não trazem benefício algum para a tua saúde, apenas um incremento no gasto financeiro no final do mês. Interessante, né? Outra coisa, uma publicação que saiu num jornal do Colégio Americano de Cardiologia, que é considerado um colegiado, que é extremamente sério. Nada é publicado nesse tipo de jornal sem ter uma comprovação científica muito séria, porque tudo é muito questionado lá. E eles chegaram a uma conclusão que o uso de polivitamínicos, suplementos de vitaminas ou antioxidantes ou minerais específicos não ajudam em nada em diminuir morte por acidente vascular cerebral, que é o AVC, que é o derrame, risco de morte prematura, não diminui risco, e nem diminui risco de problema de eventos cardiovasculares, tipo infarto agudo do miocárdio, ou alguma embolia, ou algum tipo de trombose nos vasos. Ou seja, eles não acharam benefícios nenhum. Inclusive o Dr. David Jenkins, que é um autor, pesquisador e cardiologista muito famoso e reconhecido, ele falou uma coisa, uma opinião própria. Ele disse, olha, eu me surpreendi no final do estudo, vendo que esses polivitamínicos que eu tanto prescrevi não tinham benefícios reais e práticos na vida de quase nenhum dos participantes do estudo. Que interessante esse relato dele, né? Um relato que transparece uma seriedade, uma reflexão de algo que ele utilizava e que viu que, na verdade, não estava tendo benefício, ok? Depois saiu um estudo muito sério da Universidade St. Michael, que é do Canadá, juntamente com a Universidade de Toronto, também no Canadá, que começaram a estudar em relação à parte de polivitamínicos e disseram assim, uma conclusão bem clara, eles não diminuem morte precoce em ninguém e não têm benefícios específicos com apenas uma exceção, que eu vou dizer para vocês essa exceção. Lá nesse estudo do St. Michael ou de Toronto, eles estudaram vitaminas específicas. Eu não vou ter tempo de falar aqui todo sobre as 13 vitaminas aqui, mas eu vou citar alguns detalhes interessantes. Eles estudaram as vitaminas, principalmente a vitamina reposição. Não estou falando reposição em relação à parte alimentar, com frutas, com sementes, com isso, com aquilo. Isso aí tem benefícios, indiscutível. Falando em relação a suplementos, né? Com cápsulas, com manipulados, com comprimidos, com drages, ok? Estudaram sobre suplementos em cápsulas, drages, até mesmo em pó, efervescente, de vitamina C para combate dos efeitos das gripes e dos resfriados e dos suplementos de cálcio, que hoje em dia quase tudo que é vitamina tem, suplemento de cálcio, para melhorar as estruturas ósseas, ok? E eles chegaram a uma conclusão, eles disseram que, olha, malefício não tem, mal não faz, mas não tem benefício nenhum, apenas gasto de dinheiro. E colocaram uma observação, que se você quiser suplementar alguma coisa para melhorar os efeitos da gripe, dos resfriados, suplemente o zinco, que tem em, onde que tem? Que tem em espinafre, que tem em castanha e tem em frango, né? E não a vitamina C. Que interessante essa... Hoje temos algumas vitaminas que têm a reposição específica do zinco, né? Mas eles recomendam mais repor a parte alimentar do que em forma de cápsulas, ok? Outra coisa, eles estudaram muito a reposição da vitamina B3, que é a niacina, e de uso desses antioxidantes manipulados, que estão feitos para prevenção de câncer, de tumores, e eles chegaram a uma conclusão muito pesada, muito forte, que se você fizer a reposição de vitamina B3, que é a niacina, juntamente com antioxidantes, aumenta o risco de morte prematura, ou seja, de morte precoce, por uma série de fatores e por uma série de motivos. Então eles proscrevem, eles não deixam, não indicam a indicação do uso de B3
e antioxidantes. Obviamente, pessoas repondo só por repor. Outra coisa, analisaram o estudo de beta-carotenos, né? Que é aquele pigmento que estimula a produção de vitamina A, que é bom para os olhos, bom para a parte cardiovascular, e eles fizeram. Se você repor beta-caroteno através de alimentação, é muito interessante. Mas se você repor em forma de cápsulas, drages, suplementos, isso aqui, aumenta o risco de câncer de pulmão. Que interessante, né? Se você repor vitamina E, mais do que você necessita, você vai aumentar o risco de ter AVC, derrame, ok? O que eles chegaram a uma conclusão é que vitaminas do complexo B como um todo e o ácido fólico, que é o folato, ok? Eles sim, esses ajudam numa prevenção de evento cardiovascular, anginas, infartos e alguma prevenção do acidente vascular cerebral. Não é tão grande esse benefício, mas mostrou benefício. Foi uma das poucas associações benéficas da parte de polivitamínico que eles indicam. Só que eles fizeram uma coisa mais específica. Eles indicam você repor vitaminas do complexo B e o folato, o ácido fólico, em pessoas que têm uma predisposição genética na família de ter problemas cardíacos, problemas cerebrais específicos com a parte circulatória, que são os AVCs, ok? Ou pessoas que já tiveram esses problemas e para evitar novos eventos, eles sugerem a reposição sim de complexo B e do folato. Né? Essa foi a exceção da regra. Porém, todas as demais 13 tipos de vitaminas que eles analisaram, eles não acharam benefício nenhum, a não ser gasto de dinheiro, e em muitas vitaminas específicas, mais malefícios do que benefícios, ok? Entenda algo, alguma coisa prática agora. Entenda que nós precisamos de pequenas quantidades do nosso corpo de vitamina. Diferente de proteína e de carboidrato, que nós temos que consumir em gramas, as vitaminas nós temos que consumir em miligramas. Apenas por esse entendimento aqui, você tem que ver que você não tem que fazer grandes reposições de vitaminas. Outro detalhe, a imensa maioria das vitaminas e polivitamínicos e antioxidantes que você compra, achando que está fazendo uma grande coisa, e eu sei que isso aí não é por maldade, muitos médicos te prescrevem, não por maldade, realmente por desconhecimento, né? Você vai estar tomando e não são vitaminas queladas. Que quer dizer isso aqui? A maioria do que você vai repor vai ser eliminada, sabe por onde? Pela urina. Vai ser eliminado por onde? Pelas fezes. E não vai ter absorção quase nenhuma. As vitaminas queladas, que existem alguns polivitamínicos que são quelados, estes sim têm uma ótima absorção. Mas a imensa maioria, se eu colocar dentro de um... Vamos colocar dentro de uma bolsa, assim, vamos pegar 100 tipos de polivitamínicos. 98 não são quelados. Apenas dois tipos deles são quelados, que têm uma alta absorção. Então, o que você está utilizando, possivelmente você está usando, colocando fora o seu dinheiro e muitas vezes mais prejudicando a sua saúde do que auxiliando. Talvez você pode perguntar para mim assim, doutor Fernando Lemos, quer dizer que você nunca prescreve um polivitamínico ou uma vitamina, um suplemento mineral para os seus pacientes? Nunca. Obviamente a resposta é não. Quer dizer, em alguns casos específicos, tem que ser reposto. Quero alguns exemplos, existem outros, alguns exemplos. Pacientes que fizeram cirurgia bariátrica têm que repor vitaminas específicas, tipo a vitamina do complexo B12, né? O B12, algumas vitaminas do complexo B, tem que ser reposto. Algumas vitaminas específicas, às vezes tem que conter o fósforo, o cálcio, que são dosados, obviamente, hoje em dia, no exame de sangue, pacientes com bariátrica fazem tanto antes da cirurgia como após a cirurgia. Pacientes que estão passando por quimioterapia, pacientes que estão desnutridos, idosos que não estão ingerindo alimentação de forma muito correta, ok? Pacientes que têm deficiência de vitamina D, que nós sabemos hoje em dia os grandes benefícios, nós temos vídeos aqui no planeta intestino sobre a vitamina D, tem que ser reposto. Pacientes que têm problema com hepatopatia, são as doenças do fígado, que às vezes tem que repor complexo da vitamina B, que é para auxiliar um pouco a regeneração dos hepatócitos das células do fígado, ou para poupar um pouco o fígado. Obviamente, nesses casos, em alguns outros casos, tem que ser reposto. Ou você for lá e dosou, tal vitamina está baixo no meu corpo. Aí você tem que repor, mas com uma orientação médica de forma bem dirigida,
Ok? Então eu quero orientar vocês, que são nossos seguidores aqui, que compartilham esse vídeo, e eu não indico ficar usando polivitamínico, suplemento mineral, antioxidantes, você usando, achando que está tendo algum benefício para a sua saúde. Economize esse dinheiro, vai consultar com um especialista, vai fazer algum exame de sangue específico aí, que isso aí tem muito mais benefício para a tua saúde do que você está gastando dinheiro sem orientação especializada nenhuma. E para finalizar agora, uma resposta interessante. O que é interessante, então, para nós podermos ter uma boa saúde, termos as vitaminas corretas de forma adequada? Você tem que ter uma dieta, uma alimentação bem equilibrada. Você tem que repor as coisas benéficas através da tua alimentação. O nosso corpo é sábio. Eu sempre digo, independente de quem crê ou não crê, nós fomos criados por um Deus que sabe o que nós precisamos. O nosso organismo tem a capacidade de gerir isso, mas você tem que repor o que é necessário para ele poder usufruir dos benefícios da tua alimentação. Por exemplo, você tem que consumir carboidrato, que hoje em dia é muito proscrito, batido em cima? Claro que sim! Carboidrato, dá um exemplo de carboidrato, doutor Fernando. Arroz, massa, algum tipo de pão? Sim, mas uma quantidade menor. Hoje nós sabemos que os pacientes, as pessoas, consomem grandes quantidades de carboidrato. Está todo mundo aí diabético, está todo mundo aí obeso ou sobrepeso. Tem que consumir, nós precisamos de carboidrato, mas numa quantidade menor. Você tem que consumir proteína? Sim. Carnes? Ah, mas eu sou vegetariano ou vegano. Consuma proteína de uma outra forma, mas nós temos que consumir proteínas. Mas você tem que associar consumo de vegetais. Você tem que associar consumos de frutas. E eu sugiro para todos vocês, consumam algum tipo por semana de castanha ou nozes. Isso é extremamente importante. E tem alguns tipos de vitaminas e minerais que não tem em alimentos, nem em hortaliças, nem em frutas, nem em verduras, nem em leguminosas, que tem nesse tipo de castanha ou de nozes, né? Você tendo uma boa alimentação e variada, você não precisa de nenhum tipo de polivitamínico. Ok? Compartilha esse vídeo, se inscreve no nosso canal, aqui é totalmente gratuito, dá um like, dá um ok, é importante aqui para o nosso canal, e até um próximo vídeo.